mais bonito da mamãe? Quem é o menino mais bonito da mamãe? Hein, Javelinho? Quem é o menino mais bonito da mamãe? Eita, essa velhinha bonita, ó. Olha o rebolado dela. Olha onde é que ela vai, ó. Ela vai pro banco. Ela espera os carros passar, ó. Ela espera os carros passar. Agora ela vai lá pro banco. Ó, fica, presta atenção. Ó, subindo no banco. Ó, sentou lá no banco. Ai, chaveirinho esperta. Olha lá, sentadinha no banco, deitadinha no banco. É a minha menina Savelito.